Pensar no crescimento da empresa é importante para todos nós. Mas a partir do momento que você compra uma das ações, você passa a ser proprietário. Então sua responsabilidade aumenta ainda mais. Ritengo che il piano di azionariato diffuso sia motivo d'orgoglio, perché rende ognuno di noi parte integrante del gruppo Esso, dei suoi risultati e soprattutto della missione dei valori.